Fala pessoal, muito prazer, Bruno Deschamps novamente com vocês e no vídeo de hoje trazendo os 7 novos perfumes da Amaca Paris que foram lançados no mês de abril, somando um total de 27 perfumes lançados esse ano. Se você não viu ainda os 10 de fevereiro e os 10 de março, eu vou estar deixando os dois cardzinhos aqui em cima para você estar acessando e assistindo também. E enquanto isso, já deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações e solta a vinheta. Dentre esses 7 perfumes lançados no mês de abril, 2 foram masculinos e 5 foram femininos. Vamos começar pelo público masculino e continuando depois pelo público feminino. Começando pelo público masculino, nós temos o perfume Trust, que é inspirado no Aventus, da Griffe Creed. É um perfume com família olfativa chipre frutada e é considerado um perfume de nicho. Para quem não sabe o que é perfume de nicho, as Griffes fazem perfumes exclusivos para um público seleto. Eles não querem que qualquer pessoa utilize esses perfumes. Por isso que a maioria dos perfumes de nicho costuma custar sempre acima de R$1.000. Por exemplo, esse daqui, na Griffe, ele vai custar em média de R$1.800, R$2.000. Então você vê que é um perfume para um público seleto. É uma fragrância voltada tanto para o dia a dia quanto para a noite, porém com uma performance muito maior à noite. O segundo perfume lançado foi o Insigne, que é inspirado no emblema da Montblanc. É uma fragrância aromática especiada, é um perfume bem gostoso e ele cai muito bem no dia a dia, cai para qualquer momento, é um perfume bem versátil. Partindo para o público feminino, nós temos o perfume Princess, que é inspirado no Classique da Marina de Bourbon. É uma fragrância floral frutada, um perfume bem adocicado para pessoas que gostam de perfume doce, vão aprovar muito essa fragrância. É uma fragrância que o próprio nome dela de grife já representa, que é uma fragrância bem clássica, que é uma fragrância lá da década de 90 e é um perfume que cai super bem no dia a dia. Seguindo dos lançamentos femininos, nós temos o perfume Fiore, que é inspirado no perfume Gabrielle da Chanel. É uma fragrância que, de todas as 5 que foram lançadas, é a menos adocicada. Uma fragrância que cai muito bem para o dia a dia, uma fragrância bem floral. Então, para quem procura um perfume que não seja adocicado e seja lançamento, esse daqui vai cair super bem. Glamour Sexy, inspirado no Poison Girl da Dior. É uma fragrância floral adocicada, é um perfume bem jovial. Por onde você passar, você vai encantar as pessoas com essa fragrância. E é um perfume que vai cair super bem em dias e noites mais frias. Por ser uma fragrância mais forte, mais marcante, em dias e noites frias, ele tende a ganhar muito mais elogio. Seguindo do público feminino, nós temos o perfume La Lune, que é inspirado no Luna, da Nina Hitch. Esse perfume é um perfume mais oriental. É um perfume que vai cair super bem à noite, um perfume para conquista. E é uma fragrância com notas gourmand, que é um perfume mais sensual, vai cair super bem à noite. Finalizando os perfumes do público feminino, nós temos o perfume Love, que é inspirado no Amor Amor da Cacharel. É um perfume que já vinham pedindo há muito tempo. É uma fragrância floral frutada, que é doce, e é uma fragrância bem delicada também. Um perfume que cai tanto bem no dia a dia quanto à noite, bem versátil. E aí, dentre essas 7 fragrâncias lançadas no mês de abril, qual você gostou mais? Não se esqueça de deixar aqui nos comentários. Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações e aqui na tela final do YouTube vão estar aparecendo 2 vídeos para você. Um que eu estou te indicando e o outro que o YouTube vai te recomendar. Garanto que vai fazer diferença para você também. Valeu, um abraço e até a próxima!